Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Olha meu olho, gente. Nossa, Deus, ontem a gente foi dormir 2 horas da manhã, são 5 horas agora. A gente tá indo lá pra roça da minha mãe, né? É, confesso, gente, que essa semana eu nem tava podendo, né? Mas vocês devem ter acompanhado o que aconteceu no canal da minha mãe, né? Por lá. Então, assim, a gente decidiu ir, né? Pra ajudar lá meu pai. Vou explicar pra vocês o que aconteceu. E aí a gente tá indo pra lá, sabe? Tipo, no imprevisto mesmo, na correria, sabe? Lourenço com o carro dele. E aí vou levando vocês com a gente no nosso dia. Tanto que é bem cedinho pra gente poder ir bem cedinho. Pra aproveitar, né? E fazer o que der pra fazer pra gente já voltar ainda hoje. Porque amanhã eu tenho muitos trabalhos pra fazer. Pra poder entregar, né? Mas enfim, vou compartilhando com vocês nosso dia. Espero muito que vocês gostem. Não esqueça de clicar no gostei. Se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. E nos acompanha também lá pelo Instagram, tá bom? Lá fica bem pertinho, né? Então, sem enrolação, vem com a gente. Aqui ontem eu já deixei no jeito, ó. Coloquei uns salgadinhos aqui agora. Tô levando outra roupa pro Lorenzo e uma roupa de frio, que a gente nunca sabe, né? E aqui, olha, alguns brinquedos dele, que eu vou levar aqui dentro. Que é o brinquedo que ele tá mais gostando. E só. E aí a gente já vai. Vou pegar pra ele também os daqueles grandes com pá, né? Pra ele brincar lá também. E é isso. Bom, gente, explicar pra vocês o que aconteceu por lá. Pra quem não sabe, minha mãe, ela tem uma casa mais afastada, né? Tipo um sítio, uma roça. É, mas afastada da cidade. Deve ser umas 2 horas daqui onde a gente mora. E aí eles têm lá uma casa já pronta, né? Um terreno bem grande e tudo mais. É, ela mostra muito do canal dela, gente. O canal da minha mãe é Cantinho da Malu. Sempre que ela vai pra lá, ela mostra. Então, assim, por isso que é legal vocês acompanharem, porque nem sempre a gente vai, né? Por causa da correria, lá não tem internet. Então, pra gente é um pouco complicado, né? Igual hoje mesmo, a gente tem trabalho pra entregar. Então, eu vou, aí eu vou ter que ir pra cidade mais próxima, entregar esses trabalhos e voltar, né? Mas enfim, passou uma chuva não, um vento também, chuva e vento por lá, e destelhou a metade da casa, gente. Tipo, as telhas voaram real, sabe? E são telhas que tem necessidade, porque quando chove molha, né, a laje. Então, pensa, gente, nossa, minha mãe ficou muito triste, muito horrorizada, assim, né? Arrancou, derrubou a árvore em cima da varanda, arrancou, ai, como é que chama? A antena, um tubo bem grosso assim, gente, conseguiu dobrar assim a antena. Então, ou seja, né, arrancou as telhas praticamente assim da metade da casa. E aí, tipo, meu pai não teve tempo ainda de arrumar alguém, sabe, pra ajudar e tudo mais, né, a colocar as telhas lá novamente. Então, por isso que a gente vai hoje, pra gente tentar aí, ajudar meu pai, né, meu Rugê, tentar levantar lá as telhas, ficar o dia todo lá pra ver se consegue adiantar, né, gente? Pelo menos colocar aí as telhas maiores no lugar, que são as de amianto, né? Que elas são bem grandonas. E aí pra subir com ela sozinha é meio complicado, né? E aí, enfim. Então, estamos indo todos pra lá. E vocês vão aí com a gente, tá bom? Quando chegar lá eu mostro pra vocês, né? Não sei se vai dar pra mostrar como que tá, enfim. Peço já pra mostrar pra vocês. Bom dia. E é isso. A gente já vai pegar a estrada agora. Ver se a gente consegue chegar lá pelo menos umas 9 horas, sabe? Por aí, né? Pra dar tempo de fazer as coisas. Thank you.
pessoa errada. Deixa eu falar, vizinho, foi mal, foi mal, foi mal. Nossa, porque tá bem diferente, achei, né? Achei que eu tava na casa da minha Se mãe. Se for. É porque a gente não sabia qual era a entrada de fato, sabe? Porque não tem placa, né? Minha mãe tem que pôr uma placa lá com o nome do sítio dela, porque aí fica mais fácil. Ah, acho que é aqui mesmo, né? Mas por onde que meu pai passou? Era pro... era pra estar amassado, não era? Por onde? Era pro mato estar amassado, né? Nossa. Olha o sensor. Dos mates. Tá dos matos. Nossa, então você chutou no lugar certo, hein? Lembrança. Nosso cérebro é bom pra lembrar. Ah, aqui tá amassada. Agora deu pra ver. Nosso cérebro é, aqui mesmo? É bom pra lembrar. Não, é porque não dá pra ver nada. Você pega uma antena, que essa antena tá caída. Não, deixa um muro. Ah, aqui mesmo, os pedaços de telha lá. A árvore também não já secou. Pai, já tá chego aí, chegando. Tá, minha mãe. Porque seu pai não tá aí. Será que eu ponho lá dentro? Deixa eu ver. Ah, deixa aqui, ué. Você não acha? Ah, o pano. Depois a gente vê, né? Minha mãe já tá ali. Pai, será que meu pai foi antes? Bom, gente, chegamos. A gente já chega e já depara com a árvore, né? Que caiu. A Dani deve ter comentado que a gente, por que que a gente veio, né? Além de vir pra passear, pra ajudar a mexer no telhado que quebrou. Aí essa árvore aqui, ela... o vento, né? Chuva, o vento tombou ela, derrubou. Olha o tamanho da árvore. Derrubou. E aí ela quebrou. Quebrou essa ponta aqui do telhado, da madeira. Quebrou as telhas. Ainda bem que não caiu em cima da casa, né? No meio, foi aqui na ponta. E tem algumas telhas também que ventou, arrancou as telhas de amianto lá da laje, lá em cima. E aí elas caíram tudo aqui. Gente, minha mãe tá fazendo café. E minha sogra tá conhecendo aqui, ela nunca veio. A senhora tá conhecendo. A Yasmin também veio, tá ali. Me surpreender, porque eu tava achando que eles chegaram, né? Tarde. Falei, vou fazer o café daqui a pouco. Nada ia chegar, eu achei que eles iam nem saber chegar aqui e apareceu. Mas... foi no susto. 10 andiadas. É, ela deve ficar achando que a gente chegar na do almoço. Né? Falei, nada, não vem nada, que eu vou estar muito cedo pra chegar aqui, não. Obrigada, essa vez. Conseguiu. Dessa vez não deixou, o celular despertou, nem pensou, já levantou. Porque se pensar. Ah, o problema é pensar, né? Se for pensar, você cai no sono de novo. E olha o Spike aqui, gente. E meu pai, ele saiu, ele foi lá buscar as telhas. E aí, Spriggs? Spike já tava aqui. Não. Daí a Mel chegou. E a gente trouxe algumas coisinhas assim, ó, pão com presunto pra tomar café. Mas a mãe falou que tinha pão ali também, mas a gente não sabia, a gente trouxe. Tem pão. É. E o Lorenzo já tá querendo ir lá pro meio do mato. Não, agora não quer nem comer, gente. Ansiedade. Não. Ali é a porta, mamô. Mostra ele lá. Tá fechada. Do lado, que é a mesma coisa, só uma porta, meu amor. É. Agora eu vou chegar, ela vai pedir pra ele abrir. Bom, vamos tomar café. Maluco fazendo cafezinho. Lorenzo não quer comer nada, porque quer brincar. Comeu meio biscoito. Dani não perde tempo. Já tô fazendo pão pra mim. Esse é pra mim? Mamãe não perde tempo, filho. Já tô fazendo um pão pra mim. Não tem fome de manhã. E hoje eu tô com fome. Ontem acho que eu não comi nada. É porque a gente só almoçou, né? Não comeu nada de noite. É. Vou fazer o cafezinho. Quer dizer? Né? Você vai fazer o pão, né? Não tomo café. Vem tomar café, mãe. Chama a Yasmin. Minha mãe fez café. Vou fazer o suco pra Dani. Será que sua mãe tem água gelada? Deve ter, né? This heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow.
yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of it. Gente, tava aqui, a gente tava aqui tomando café e lembrando da mesa. Quem lembra dessa mesa? Quem é servidor raiz vai lembrar. Essa mesa ficou lá no nosso apartamento. Foi a primeira mesa que a gente teve. Que a minha mãe emprestou a gente. Na verdade, ela foi pra ajudar no casamento e acabou ficando. Porque como eu não tinha bancada, essas coisas assim, a gente tava fazer as coisas do casamento, né? Tipo, montar a caixinha, assim. Minha mãe levou essa mesa. E acabou que ela não pegou ela de volta. E ela ficou lá até a gente comprar a nossa de vidro. Uns dois meses ou três que a gente comprou no meio do ano. Uns três meses, vamos mais. Surreal. Essa bichinha é velha. Essa é? É loucura. Casa em casa. Né? Lorenzo. Ei, mamãe. Olha o só o carrinho. Também. Chão. Ah, é esse armarinho aqui, né? O da filha. É, também era lá do apartamento. Esse também. É, os dois. Esse era do G. Uhum. Trouxe tudo pra cá. Era da mãe do G. Servindo. Era da mãe do G esse. Esse aqui era o nosso. Isso, ó. Esse aqui era da minha mãe. De ferro. De ferro é da minha mãe, né? Que meu pai mexe com isso. É uma... Oi, mamãe. É. Tá sujo, né? Aê. Comemos. Nossa, agora sim, gente. Tava com fome. Meu Deus do céu. E olha, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, os matos, tá vendo? Tudo deitado. Foi o vento, gente, que passou as telhas, os pedaços. A Mel querendo vir aqui, mas ela vai fazer um estrago se ela vir aqui. Daqui a pouco a mamãe deixa você vir. Tá cheio de mato, você vai se perder no mato. Os matos tá tudo maior que você, Mel. Não, é qualquer jeito. Olha o Lorenzo. Tá doido. Ansioso pra vir aqui que ele tava. Ah, tava doido pra vir aqui pra pegar a terra e... Ela. Ei, filha. Não, não consegue ficar lá dentro. Não. O Spike já até acostumou. Olha lá, gente. Você foi dar um apoio pra Mel? É. Um apoio moral? É, mentira, ah, nem viu. Pior que ela vai sujar inteira, inteira. É só pra ver mesmo, vai voltar pra ali. Nossa. E olha que é grande. Ah, põe ele um pouco, né, amor? Agora ele vai ficar vendo. Ah, ele não vem não, você vai ter que ir. Ah, achei que ele era cagão. Mas é para ficarem aqui. Ah, mas eles não vão ficar. Exatamente. Mel. E a Mel cheirando, ela vai tipo um espanador com a orelha dela. Mel. Ah, meu Deus, eu já tô. Lorenzo pirraçando que ele queria ir também. Você vê que você não aguenta, gente. Minha mãe. Não, ele tá tirando os pedaços. E meu pai chegou, gente. Nem família ainda. Né? Hoje ele veio preparado. Tô até chapéu. Gente, o último dia hoje é queimou. O último dia que a gente veio. E nem fiquei tanto tempo assim no sol. Um pouquinho que eu fiquei lá em cima. Uma massa e... aí meu pai trouxe telhas novas. Né? Pra colocar. Né, pai? Sim, eu falei, ué, meu pai que hoje atrasou. É. Você acordou tarde, né, pai, hoje? Eu? Ué, 6 horas, meu pai. Eu? Saí daqui era 7h10. Nós tava no caminho. Nós tava quase no meio. Eu saí lá de casa às 6h15.
10 horas, não é cedo ainda, né? É, não, agora é 10 horas, só que minha mãe já tá fazendo almoço aí. Tô até estranhando, né? Na roça faz almoço cedo. Tô até estranhando, né? Vou fazer 10 horas. Ó, 10 horas, 5 horas. Ah, meu querido. E aí, filha? O G pegou o chapéu dele. O G veio equipado, gente. Que a última vez que ele veio, ele queimou inteiro. Não, não apareceu. Pai, você também devia ter trago chapéu, hein? Oi? Devia ter trago chapéu também. Apareceu o chapéu. Camuflado já. Seu pai é do exército. É, ué. Diferenciado. Lorenzo tá perdido, gente. Não sabe o que ele faz. Sim, cadê a outra que você tava brincando? É uma só que a gente vai tirar. Oi. Sim, meu amor, cadê? É. Subiu já, gente, rapidinho. Aí vocês acompanham o canal da minha mãe pra vocês verem o resultado, né? Como que tava lá também. Sem telha. Mas já vai subir a última. Tá tudo ali. Minha mãe já tá aqui preparando o almoço, gente, olha. Frango ensopado, macarrão e ainda vai fazer o arroz aqui. No Lorenzo toda hora chama ela, gente, toda hora, sério. Aí aqui o frango tá assim pra dar água, né? Que ainda vai dar água. Estamos aqui consertando o telhado, quase acabando. Meu sogro comprou 10 telhas para tampar aqui tudo. E aí, o que a gente acha que arrancou foi essas telhas aqui, as de barro. Elas saiu lá do telhado colonial. Bateu nas telhas, talvez na primeira ou na do meio, não sei. E aí o vento entrou por baixo e foi arrancando. Tanto que arrancou só essas 4 aqui da frente e veio fazendo só assim, uma tira retinha assim até lá. Surreal. Fora a árvore lá que a gente já mostrou que caiu, que arrancou. E os matos também estão todos deitados. E agora a gente tá quase acabando. Quase terminando.
Falta quase já. Né? Falta só o quase. Aí depois a gente tem que subir mais essas aqui. Tem mais três ali pra subir. Vai aqui. São as três daqui. Ainda tem uma lá perto da caixa d'água. Que a antena, tinha aquela antena. Meu sogro pôs ela pra lá. Ela era aqui. Ela quebrou o ferro, quebrou. Caiu em cima da telha e conseguiu quebrar lá no meio. E aí falta ela também. Agora meu sogro vai parafusar ali, falta parafusar aquela, essas aqui, depois a ponta lá. Aí mais difícil vai ser quando chegar na última aqui, né, pra parafusar, porque não dá pra ficar pisando em cima delas. A gente vai tentar pôr uma tábua pra pisar e não ter perigo de quebrar. Chegamos no quase, só falta uma agora. Aí agora vai ficando. Aí pega os parafusos aqui. Aí vai. É tipo um quebra-cabeça. Aí vai chegando no final, vai ficando mais difícil. É pra pôr os últimos parafusos, que aí já não tem onde pisar, já tem que pisar na telha. Porque senão tinha que desmontar até lá, né? Né? Não tinha que vir de lá pra cá, desmontando tudo até em cima, pra não ter que pisar nelas. Mas igual eu falei com meu sogro, depois a gente põe uma tábua pra não correr risco de quebrar. Vem parafusando isso que falta. Agora só falta jogar essa aqui em cima. E aqui também a gente põe um pedaço grande aqui e tampar esse buraco e tá consertado o telhado. Ah, ainda falta lá também, a gente tem que ver um bem bolado pra fazer ali pra tirar essa trinca. Essa aqui ela quebrou no meio. E ela é bem difícil de mexer porque tem a madeira aqui da caixa d'água. Mas a gente vai dar um jeitinho. Gente, foi um custo pra pra última telha, porque não tinha como subir lá, né? O soco fez um buraco ali, a conta de passar. Se não passar, você ficava aí. Aí ia ficar só dormindo aqui comendo. É. Nas 20 te dava marmitinha aqui pelo buraco. Que não dava pra pisar lá e pôr essa. Ele teve que pôr lá por baixo, subir ela. Aí a gente quebrou aqui pra passar. Agora é só tampar esse buraco ali. Ver se aquele pedaço lá vai dar. Se não der, eu pego mais lá embaixo. Hora de almoçar por aqui. Gente, fomos ali na estrada liberar vídeo pra vocês. Eu não gravei, porque acabou com o sol quente, sabe? A gente ficou focado em liberar, né? Eu tinha um vídeo pra liberar e um trabalho. E eu tenho um trabalho pra refazer também. Ai, gente, nossa, muito ruim quando tem que refazer. Mas eu vou ver se eu refaço agora. Mando de novo, porque eu ainda tenho que liberar ele hoje. Aí na hora que a gente foi embora, eu vou ver se eu libero, né? Eu vou ter que refazer agora. Ainda bem que é só o áudio, porque imagina, ainda mais que foi um trabalho fora, não tem como eu fazer de novo, entendeu? E aí minha mãe finalizou o almoço, né? A gente foi lá liberar o vídeo. Tava até falando no Instagram, valorizem, que a gente foi lá liberar pra vocês, né? O vídeo de hoje. E aí, é isso, agora a gente vai almoçar, depois eu vou tentar refazer o trabalho. E meu pai hoje vai subir de novo, gente. Acho que tem que finalizar o lado de cá agora. A lateral aqui. De dois é rápido, né? Tá vendo? É outro nível, né? Exatamente. Se fosse meu pai sozinho, eu acho que ia ficar o dia inteiro, cara. Nossa. E amanhã também. É, porque até subir tudo, pra depois começar, né? Aí não, já foram subindo rapidinho. Sim, tudo uma vez. E nesse sol, né? Ficar em cima do telhado vários dias, nossa, tá doido. É muito bom. Eu acho que vai dar pra acabar hoje, hein? Também acho que vai. Graças a Deus. Ah. Olha o almocinho da minha mãe, gente. Que delícia. Almoço macarrãozinho. É isso que eu vou falar. Almoço de domingo. E aqui feijãozinho, arroz e frango. Olha que delícia.
Que lindo. E a gente vai almoçar agora. Ai, minha mãe vai pôr salsinha aqui, ó. Ela picou. Aí ela vai pôr salsinha no frango pra dar aquela corzinha e dar um gostinho também, né, mãe? Dá um gostinho, é. Bom, gente, acabamos. Eu e o seu Silvão já desceu. Acabamos de colocar todas, né? Depois vocês vão lá no canal da minha mãe ver o que, que a gente fez lá. É. Canal da Malu. Né? Eu acho que minha mãe fez um canal. Depois vocês vão lá no canal da Malu ver o que, que a gente fez lá para o vento não arrancar as telhas. Aí a gente arrumou as que estavam soltas assim também, que elas estavam tudo viradas pro lado. Aí a gente arrumou. Olha os dois cortando, gente. Ai. Não, vai já caindo. Cortando a árvore, papai e vovô. Caraca! Bom, estamos indo embora. Ainda estamos aqui na estrada de chão, né? Aí no asfalto a gente já colocou 5. A barulheira, gente, da estrada de chão. Já são 5 horas agora. Aí a gente queria ir antes de escurecer, né? Porque muita curva. Aí Lourenço tá ali. Acredito eu que daqui a 10 minutos ele já tá dormindo. Tá morrendo de sono. Dormiu nem 10 minutos, meu Deus. Já apagou. Nem deu 10 minutos. E é isso, gente. Graças a Deus conseguiram arrumar, né? Tudo direitinho. Porque se fosse só meu pai, ia demorar muito, né? Até pra pôr as telhas pra cima. Tudo mais difícil, né? Mas graças a Deus conseguiu arrumar tudo hoje. E aí a gente já vai embora, né? E aí também eles já devem vir. Acho que amanhã ou depois também, não sei. Mas enfim, já vão vir embora também. Vale do milho. Quer passar? Comprar um bolo de milho. Bom, meus amores, chegamos em casa, vamos tomar banho, né? Já eram umas 7 horas quando a gente chegou. E aí não gravei mais nada pra vocês, né? Mas passando aqui pra finalizar o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem diferente aí, foi muito legal a gente ter ido lá. O Lourenço amou, gente, amou demais. Ele brincou assim de tudo, né? Gravei um pouquinho pra vocês, pra vocês terem uma noção aí de como foi, né? Mas é isso, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. E a palavra-chave vai ser roça. Se você chegou até o final, comente que roça. Big beijão, até o próximo vídeo. Tchau! To say